Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! SCP-169 Leviathan, o quão perigoso ele é. Lá do canal do Viral Quest, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações e entender o quão perigoso é esse bicho aí, que eu meio que tenho uma noção dele, porque já foi mostrado em um dos vídeos dele, ou não sei se foi dele ou se foi do Skyrox. Mas eu sei que é um bicho aí que ele tem mais ou menos um quarto ou um quinto do tamanho do planeta Terra, né? Então, né, eu acho que só pelo tamanho já dá pra ver o quão perigoso ele é. Mas vamos ver se de repente ele tem outros atributos que possam nos assustar naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza! Então lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos me dando visualizações e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Bom, em relação ao tubarão, é bem maior do que esse Leviathan, mas ele não, nem mora aqui no planeta Terra, né? Eu tenho que invocar ele em forma de espírito, mas é melhor ficar quieto aqui. Essa parte nem vai entrar no vídeo, porque, né, é secreto. Ih, rapaz. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto para o React. É claro, depois da vinheta. Valeu, Alexandre Maria. Vamos lá, soltando o play em 3, 2, 1, play! Ponte trilha sonora na descrição. Fique até o final para saber qual vai ser o próximo vídeo e também o dia que eu irei postar. Olá, amante do terror. Hoje eu vou falar sobre o quão perigoso pode ser o SCP-169. Eu estou assumindo que a maioria de vocês já o conheça, pois ele é bem conhecido entre os SCPs. Então eu decidi que, de fazer um vídeo falando quem ele é, eu decidi colocá-lo neste vídeo, pois além de dizer quem ele é, eu irei dizer o quão perigoso ele pode ser. Ah, e não esqueça de ler a descrição. Há informações que podem ser úteis por lá. Vai por mim. O quão perigoso é SCP-169 e o Leviathan? Bora lá, vamos ver. Nós, seres humanos, não conhecemos quase nada dos oceanos do nosso planeta. Não. Cerca de 20%. E os outros 80% permanecem inexplorados, porque a sua maior parte permanece no fundo do mar. É verdade. Um local que nenhum ser da superfície sequer sonha em pisar. Peraí, gente. Porque além da... Oi? Vem, chega aí. Aparece aqui pra ver o vídeo comigo. Vem ficar comigo. Te amo. Tô acabando já, mulher. Logo aqui, que senão a mulher vai acabar largando o aço aqui, mano. Vai pegar minha Black Shark e vai bater em mim com a minha Black Shark. Ela tem esse poder também. Vamos lá. Pressão extrema e do completo breu. Falei nada. Ainda há criaturas desconhecidas pela ciência, chamadas de criaturas abissais. Essas criaturas têm aparências diversas. Uma mais horrenda que a outra, uma mais perigosa do que a outra. Nossa. E é lá onde vive o SCP-169, conhecido como o Leviathan. Ele é uma criatura artrópode, que vive, logicamente, no fundo do mar. E pouquíssimas vezes em toda sua vida, subiu para a superfície. E não dá pra dizer muito sobre a sua aparência, porque é muito difícil descrevê-lo. E, provavelmente, você já sabe o porquê. SCP-169 é provavelmente a maior coisa que reside nessa Terra. E se atente ao que eu disse. Provavelmente. Uou. Não faço a mínima ideia se há algo maior que ele no universo SCP que resida nessa dimensão. Se tem, deixe nos comentários. E por que eu acho isso? Ah, nada demais. É porque estimam de ele medir entre 2.000 e 8.000 quilômetros de comprimento. Ou seja, ele pode até mesmo ser maior que a Rússia, que é simplesmente o maior país do mundo. Se não é suficiente, essa coisa pode estar viva desde a era paleozoica, antes mesmo dos dinossauros, pois as criaturas do mar vieram primeiro que as terrestres. Não se sabe qual é a sua fonte de alimento, nem o que ele faz para sobreviver. Mas é bom relembrar que não conhecemos nem a metade do mar, então vai lá saber o que há lá embaixo realmente. Até agora, existe apenas um, e é bom torcermos para que permaneça desse jeito.
Porque nós vamos ver agora o que significa a presença deste ser e o perigo que ele pode representar para os seres que vivem nessa superfície, caso ele decida emergir e mostrar o porquê de, em vez de classe Keter, ele deveria ser classificado como Apollyon. Yepers. Primeiro eu quero que você imagine um único tsunami. Você já viu ou imaginou a destruição que um único tsunami faz? Pois é. Sim. Agora, eu quero que você imagine vários destes e simultaneamente. Nossa. Em vários cantos do mundo. Eu vou ter que chamar o tubarão, cara, se isso acontecer um dia. Invocar o poder da Black Shark. Ele só não apareceu porque eu ainda existo. Quando ele começa a se mexer em direção à superfície, abalos sísmicos vão acontecer tão abruptamente que as placas tectônicas vão começar a se rachar debaixo das águas e vários tsunamis vão começar a se formar, principalmente em países mais baixos, como o Japão. E obviamente, isso seria uma destruição em massa e notícia mundial. Com certeza. E olha que nem ao menos chegou na superfície ainda. Ele apenas começou a se mexer. Depois de todos os abalos, o 69 está começando a emergir. E adivinha só, os terremotos e tsunamis vão começar a aumentar. Nisso, boa parte do mundo já está destruído. E quando identificarem o causador, vão tentar matá-lo, mas vão ver que é inútil e fazer um plano de sobrevivência, pelo menos até o monstro voltar para o mar. Agora o SCP-169 já está perto da superfície. Cada movimento que ele faz gera ondas de choque enormes, capazes de serem sentidas a quilômetros de distância. E ele então finalmente chega em terra firme. Nisto eu estou considerando que ele possa andar e respirar fora da água. Ai, que o gigante acorda. Eu te pedi para imaginar um tsunami, correto? Sim. Pois bem. Agora, eu quero que você imagine um asteroide. O que acontece quando um asteroide colide com a Terra? Exato. A merda acontece. Uma cratera enorme que pode até mesmo causar terremotos ao redor por causa dos tremores. Ok, agora imagine esse mesmo asteroide caindo de novo e de novo e de novo, sem parar. O que será que aconteceria? A resposta tá mais que evidente. Né? Então, esses asteroides caindo seriam quase equivalentes a cada passo do SCP-169. Oh? Ou seja, a cada passo, ele abriria crateras no chão e poderia causar terremotos por onde passasse. Em menos de 24 horas, tudo seria completamente varrido pelo SCP, e os humanos que se salvariam seriam aqueles em abrigos subterrâneos ultra reforçados, prontos para qualquer abalo. E é claro, torcer para que ele não pise diretamente em cima de onde vai estar o abrigo. Né? Depois é torcer para que ele volte novamente para o mar. Já e pensou? Permaneça por lá por mais alguns milhões de anos. Então, basicamente, apenas de ele se mover, vários terremotos e tsunamis iriam acontecer ao seu redor. Porque não há como algo desse tamanho se mover e não causar várias ondas de choque. Mas, grosseiramente falando, só de ele se mover, ele já tem potencial para causar o fim do mundo. Nossa. Ele nem precisa atacar. Basta ele andar pela superfície que ele passa de classe Keter para classe Apollyon. Isso, sem nenhum tipo de dúvida. Então, sempre que você for pensar no SCP-169, reflita sobre essa seguinte pergunta. O que reside lá embaixo? Yepers. Será que um dia saberemos? Vai saber. É, mano, o bagulho é doido, mano. Agora eu entendo por que foi bom ter deixado o tubarão na dimensão que ele está. Porque ele é bem maior do que esse SCP. E ele não está na classe Apollyonzinha, assim, tá? Esse Apollyon. Isso é cocô. Isso é cocô pro tubarão. Então, é melhor o tubarão ficar por lá mesmo, porque se só isso daí, que é do tamanho do dedo mindinho do tubarão, no caso da mão, faz isso tudo, imagina. É, vou ficar.
ficar quieto que é melhor, que eu acho que eu já falei demais. É verdade. É isso, gente. Esse daí foi o vídeo da CP Leviatã lá do canal Viral Quest. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido o meu react. E eu quero deixar mais uma vez o meu agradecimento para todos vocês que são membros do canal do Alexandre Nari e têm me ajudado, apoiando, é claro, o que eu faço. E é claro, quero deixar meu agradecimento não só para os membros, mas todos vocês que compõem esse canal. Muito obrigado por estarem me apoiando, me dando ânimo de continuar aqui com vocês. É claro, vocês me divertem, eu divirto vocês e... formou. É isso, gente, vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, deixem nos comentários outros vídeos, é claro, desse estilo ou de outros, e você já sabe como é que funciona. Até a próxima, e valeu! Meu filho, eu quero que você me prometa uma coisa. É, se não tem jeito, tudo bem, fala aí. Me prometa que se um dia você for no canal do Alexandre na área, você não irá comentar besteiras, porque caso contrário, você poderá beijar a espada do negão. Alexandre Maria. Ah.